dólar chegou a operar em alta ante o real nesta segunda-feira, mas voltou a cair com os investidores mais cautelosos antes das decisões de política monetária em diferentes mercados nesta semana. A moeda norte-americana caiu 0,58%, cotada a R$ 5,62. Já o índice Bovespa caiu 0,42% aos 126.953 pontos. Após a queda de 23% na sexta-feira, as ações da Uzi Minas tiveram nova sessão de desvalorização hoje, recuando 4,42%.